aí galera, salve salve, aqui é o Vene. Então galera, hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês aí, mais um vídeo de dicas no caso. Eu já tenho vários vídeos aí de dicas, né? Se vocês quiserem dar uma conferida, eu vou estar deixando na descrição e também vai aparecer aqui no card aqui em cima. E vai aparecer uma foto aqui da minha playlist, né? Dicas do Vene. Lá tem várias dicas, né? Pra vocês darem uma conferida. Hoje a dica de hoje, deixa eu baixar aqui um pouquinho o som do jogo. A dica de hoje vai ser como jogar bem de sniper, né? Os princípios básicos aí para você se tornar um pro sniper. Que nem vocês viram aí na pequena gameplay. Vou falar a respeito um pouco sobre as habilidades, né? As habilidades que eu uso aí. As habilidades que eu uso, né? A habilidade de peso leve, né, para correr bastante. E sangue frio para não tomar, né, série de pontuação. No caso aí, o sangue frio eu poderia estar usando outros tipos, né, outro tipo como o Ghost, né, para não ser detectado. E ou se não aqui eu podia estar usando também, né, o ágil, que é para soltar a pistola bem rápido. Porque no caso, quando você erra um tiro, basicamente daqui que você engatilha a sniper para você ter que puxar a pistola, velho. Porque se você errar um tiro para engatilhar, o inimigo te mata, velho. O erro é fatal, entendeu? Isso é porque eu gosto de jogar com adrenalina, velho. Eu gosto de jogar na adrenalina, eu gosto de jogar rushando de sniper mesmo, tá entendendo? É assim que eu aprendi a jogar de sniper, rushando nos caras mesmo, rushando corpo a corpo ou bem perto. Mas quem tá aprendendo a jogar de sniper, eu recomendo vocês usarem essa classe aqui, ágil, que é a velocidade, né? Ó, velocidade de pulo por cima dos objetos aumentada no tempo de mira e armas depois de correr é reduzido, certo? Para puxar a pistola também é rápido. É bom vocês terem também o alerta, que sua visão vai pulsar quando você vê os inimigos, né? No caso, fica vermelha a posição deles, ou você pode estar usando um alerta vermelho, né? Sua visão pulsa quando os inimigos fora da sua visão veem você. E aqui a tela vai meio que embaçar quando o inimigo vê você. Mas eu uso o alerta porque se tiver algum cara vindo perto, vai estar um espaço vermelho da direção da onde ele está vindo. Então se você quer camperar ou quer ficar de longe, é bom o alerta. Vocês podem estar usando aqui na arma secundária, você pode estar usando pistola ou taco, tá entendendo? É bom vocês usarem ou taco ou pistola ou machado, tem que ser uma arma que mata de longo alcance. Faca, você tem que estar muito próximo do inimigo para matar, muito colado com ele. Então é bom o taco de beisebol, o machado que tem uma longa distância, dá para você pegar o cara, ou se não a pá, né? Se vocês tiverem a par. Ok, já estamos aqui na sala de treinamento. E eu vou estar passando para vocês aí algumas dicas aqui. Vocês estão vendo esse sinalzinho aí na tela. Isso mesmo, esse sinalzinho aí na tela. Vocês estão vendo. É bom vocês terem esse sinalzinho para quando vocês forem focar no inimigo, você já jogar em cima dele. Entendeu? Na altitude que você quer. Por exemplo, aqui, ó. Tá vendo? É bom vocês terem aqui. O que é esse pontinho na tela, Vene? Esse pontinho na tela aqui nada menos que o botão de like. Se eu apertar nele aqui e abrir, ele vai abrir os emotes. Tá entendendo? Como faz pra colocar esse botão de emote? É muito fácil, velho. Você vai no esquema personalizado aqui. O botão de like, ele vai ficar aproximadamente bem perto aqui da onde tá as configurações. Você arrasta ele bem pro meio da tela, você centraliza ele bem no meiozinho aí, ó. Onde vocês estão vendo aqui. Você puxa ele, eu vou fazer um exemplo, você puxa ele como se fosse para cá, certo? E você centraliza ele. Você pode colocar o tamanho, é bom um tamanho bom aí que vocês querem, entendeu? Eu uso desse tamanho aqui que nem vocês estão vendo. É muito bom você ter isso em mente também. A mira, é bom você estar usando uma classe que abre a mira rápido, não tão lentamente.
entendeu? O foco da sniper, a mira vai depender muito de você abrir a mira bem em cima do cara, certo? Como vocês estão vendo aqui. Então é bom vocês prestarem bem atenção, né, no posicionamento da bolinha, essa bolinha que tá no meio da tela aí que eu passei para vocês, certo? Se você jogar ela em cima do inimigo, automaticamente você já vai conseguir dar o tiro. Mantenha a mira da sua sniper sempre no meio, ou um pouco abaixo, assim, mais ou menos aqui ou aqui. Nunca levante ela ou coloca pelo alto, não, senão vai dar ruim para você, você vai errar o tiro, entendeu? A sensibilidade da mira, eu recomendo vocês usarem uma sensibilidade baixa para mira, entendeu? Não uma sensibilidade muito alta, porque se você for movimentar na tela, você vai sair muito e não vai acompanhar o inimigo. As configurações aqui da mira, aqui eu vou mostrar para vocês como funciona. Eu vou mostrar para vocês onde é que fica a configuração aí, a sensibilidade, né, no caso da mira. A sensibilidade da mira, você vai poder estar alterando ela aqui no sensibilidade do escopo do fuzil de precisão. O fuzil de precisão é sniper, então você vai poder estar alterando a mira da sua sniper aqui em sensibilidade do escopo de fuzil de precisão. Aqui a sensibilidade da câmera, vocês deixem o mesmo na de disparo também, certo? Eu jogo com a sensibilidade de 75, mas eu jogo no controle, não sei quanto vocês vão colocar aí, certo? A de movimentação eu recomendo vocês colocarem alta, dependente do, para vocês se movimentarem mais rápido. Na sala com os inimigos, galera, é bom você sempre trocar tiro atrás de um cover. Se você estiver aprendendo a jogar, é bom você se esconder atrás de um cover, certo? Mantenha sua mira sempre centralizada pelo meio. Quando der um tiro, recarregue também, entendeu? É bom sempre você se abaixar. Se você estiver tomando muito dano, se abaixa atrás de um cover para recarregar, ou se não, para recuperar o seu life. Depois eu vou ensinar vocês como vocês darem o blank scope. É o blank scope ou o black scope, né? Muita gente não sabe, fala que é kick scope, mas não é kick scope, é blank scope o nome. É esse tiro aqui, ó. O blank scope, galera, ele não completa a animação da mira. É meia mira que o jogador dá, certo? E já é o suficiente para matar o cara. Aí. Você viu que deu hip fire. Esse aqui é o blank scope, certo? Ele não completa a animação da mira, mas ele sai como um tiro preciso, como se estivesse de mira aberta. Isso aí nada é nada menos que uma defesa para o sniper, quando o sniper está com o cara colado com o cara, certo? Aí você não vai abrir a mira bem em cima do cara, certo? Tá vendo aí? Ele não completa a animação da mira. Não é um tiro de hip fire, é blank scope o nome. Tá ok, galera? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado das dicas, né, das dicas, e esse vídeo é a parte 1, vai vir a parte 2 desse vídeo, e me seguem para mais dicas de sniper, beleza? Falou, tamo junto, é nóis!